Boas pessoal e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou testar os Strobo Bangers, vem packs de 6 unidades, Zlablesskove Petardi, não percebo nada do que está aqui escrito, isto deve ser a referência PSFB001, são de categoria F2, cada um tem 3.3 gramas de matéria ativa, ou seja, o total dos 6, 19.8 gramas, até tem aqui a validade, produzido em 2019, tem validade até 2029, diz aqui também que são da Pyromoravia SRO, eles realmente não são muito grandes. Ora está, eles têm apenas 4 cm de comprimento e 2 cm, não chega a 2 cm de diâmetro. Aqui também se fala da matéria ativa que eles têm em total, que é 3.3 gramas. Em relação à validade, acho que até já está diferente, que a bocada era 2029, aqui só diz que é até 2025. Mas enfim, e vamos então lá testá-los e ver como é que isto corre. Ora está ele então. O que é que isto faz? É fixe. Fogo. É lá, ainda fez um estouro fixe, pessoal. Uou. Nada mal, para aquilo que é, nada mal, hein? Ora, a 2 metros de distância, 108.7 decibéis. Uou, até está fixe. Oi? Acho que se apagou. Olha lá, espera aí. O que se passou aqui? Se calhar morreu. Oi, oi. Hoje, hoje. Ah, já está. E está bem. Faz um flash altamente isto. Carago, altamente. Olhem este, já deu 111.7 decibéis. Uau. Olha que até são pequenitos, mas até são fixe. Até gostei deles. Bem pessoal, tenho agora aqui mais 4. Vou aqui mandá-los todos em simultâneo. Vou ver se agora desta vez dão todos. É uma fixe, o flash! Caralho! Ué, é fixe o estouro, meu! Que fixe, pessoal! Ainda mandou um eco do caralho! E gostei mesmo do estouro, olha que eu pensei que não ia valer nada, mas faz um strobo muito bom e então um estouro ainda melhor. Se gostaram então do vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like, comentem o que é que acharam, subscrevam o canal e até ao próximo vídeo. Não fiz o flash. Olha, fiz o estouro, meu.